Salve galera, beleza? Fazendo hoje um review aí de um teclado muito bom que eu comprei com ótimo custo-benefício. Teclado da T-Dagger, teclado mecânico T-Dagger Bora, ele é RGB com switch Brown, ok? Ele não tem aqui o teclado numérico, então ele é só PT. O modelo de fábrica dele é o TGK 315. Então é um teclado que eu gostei bastante, principalmente pelo preço, né? Comprei na Black Friday, foi na faixa de R$180. O preço dele normalmente varia entre uns 190 a 250 reais aí. Esse switch aqui tem desse modelo tinha o Blue e o Brown. Eu acabei optando pelo Brown pelo barulho, né? O Brown então ele fornece um barulho um pouco menor, com menos ruído do que o Blue. Ó, o barulho. Então ele é um barulho com um ruído um pouco menor. Em relação ao cabo, esse cabo aqui em cima ele é removível, então você consegue remover ele, diferente de outros teclados, né? Que ele já é fixo. Então esse teclado aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ele consegue sair. Junto com a caixa, então, vem o removedor das teclas e vem, se não me engano, 3 ou 4 switches, né? Pra você fazer essa troca. Já tô usando ele mais ou menos 2 semanas, tô gostando bastante. Ele é bem compacto, né? Justamente com a parte numérica aqui. E como eu trabalho com arte gráfica, ele me ajuda bastante aí, né? Ele tem uma precisão bem boa. Nos demais eu acho que é isso. Vou mostrar um pouquinho as funções aqui do RGB dele. Então eu apertando aqui FN mais INS, ele vai trocando. Então tá na função aqui de alteração de cores. Vem para essa função aqui de cor e linha, certo? Vem com isso daqui também na variação aqui de várias cores, pulando alternadamente. Esse que eu não gosto muito. Tem o arco-íris aqui em formato circular, né? Esse aqui é onde você aperta, ele faz esse raio de impacto. Aleatórios. Outro modelo aleatórios. Também linhas. Só que ele é fixo, né? Ele fica indo e voltando. E o arco-íris em formato linear. Ele também tem as funções de jogo. Você apertando FN mais 1, FN mais 2. Tem os formatos de jogo aqui, né? Ele já ativa as teclas de jogo. Então, o demais é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da review. Se tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários, beleza? Valeu!